Sextou por aqui, claro que tem música, né? Hoje tem o som do grupo É Diferente, formado em maio de 2014 lá no bairro Farolândia. Olha só, zona sul de Aracaju, o grupo vem conquistando seu público em suas apresentações. Eles mesclam aí em seu repertório, claro, né, samba raiz com o romantismo que não pode faltar. E tem muitas influências, artistas como Exalta Samba, Turma do Pagode, Arlindo Cruz, entre outros. E é composto aí pelos músicos Éder Melancone, João Miguel, Caio Marrom, Maicon Bastos, eles que se apresentam hoje a partir das 22 horas na Vibe Music Lounge, junto com o cantor Rodriguinho. Festa garantidíssima, né? Muito sucesso vai ser. Boa tarde, meninos. Boa tarde, Jaque. Prazer mais uma vez estar aqui no seu programa e muito obrigado por sempre estar abrindo a porta aqui pra gente. Nós que agradecemos. Me fala aí da expectativa. Uma trajetória de quase 10 anos de estrada não é para qualquer um, né? Exatamente. A gente tá na estrada há muito tempo e falar desse show hoje, né? Hoje a gente tá lá na Vibe a partir das 22 horas, junto com o Rodriguinho, DJ Luquinhas. Você que está assistindo aí, você em dia, que ainda não comprou o ingresso, ainda dá tempo. Os últimos ingressos estão à venda aí para vocês. Então corre e garante seu ingresso, que hoje sextou e tem muito pagodinho. Maravilha. Pois é, minha gente. Então vocês já sabem, né? Nós estamos aqui com o grupo É Diferente. E vocês são um grupo aí, né, que está consolidado no cenário musical. A gente sabe que diversas bandas, né, acabam entrando, fazendo um trabalho, mas muitas vezes acabam saindo de cena. Vocês continuam aí uma década. Eu queria que vocês falassem dessa relação do grupo com o público. Então, na verdade, é uma troca, né, João? É uma troca porque... Uma troca de energia, não, né? não existe o nosso lado, Sem músico sem o público. É muito verdade. bom. Em relação, e também tem a relação da gente, né? Tem a parte musical e a parte pessoal também, que isso influencia bastante. Às vezes as bandas terminam, né? Por briga, por outras coisas. A gente já está há muito tempo aí na estrada. Não dizendo que não tem. Sim, mas a gente, claro. mas em prol do bem maior. Da melhoria, do melhor, que é do o melhor. projeto, né? Até porque são pessoas com pensamentos distintos, mas eu acredito que para dar muito certo tem que ter algo chamado respeito em todo lugar, né? Exatamente. Então o que demonstra aí é que há respeito, mesmo que haja divergência de pensamentos, o que prevalece é o respeito. E isso é demonstrado, né? Uma década de história, levando romantismo, levando pagode, a turma que gosta aí. E vocês, inclusive, né, que já dividiram palco com grandes nomes, grandes artistas aí do cenário nacional. Com o próprio Rodriguinho, inclusive, foi em 2017, foi, cara? Lá na Gitana, a gente dividiu o palco com ele também. E hoje, mais uma vez, vamos ter a honra de dividir o palco com esse grande artista nacional aí, que é o Rodriguinho também. Sim, e é isso que é bacana, né? E assim, vai ser mais um momento junto com o Rodriguinho, né? E eu quero saber do repertório, o que é que vocês prepararam? Então, a gente tá com algumas músicas autorais lançando, inclusive. Em breve a gente vai estar soltando aí em todas as plataformas digitais para todos aí estar curtindo o nosso trabalho autoral, mas também a gente faz um pouquinho de cover, né, João? Misturando o próprio Rodriguinho, Exalta, Tiaguinho, um Sorriso Maroto, que a galera curte muito. Éder Miguel também, Doce Encontro. Que bacana. Nossa, Pois é, minha gente, sexta-feira é dia de conversar pouco e curtir muito. Então eu vou mandar um alô aí pra ela que não perde, Verena Moreira, na Barra do Coqueiro. Olha aí, condomínio Alameda da Costa. Lohan, manhã diz que você dança bem, viu? Manhã diz, tá dito. O negócio é o seguinte, Dona Jane é uma aberta... Lohan quebra tudo, sabe? Então, eu quero ver se vai ficar o programa todo com isso, seu sonoplasta. Seu programa todo com o Márcio Vitor. Mas Dona Jane... De novo, quebra menino. tudo, sabe dançar Gente, demais. pagou Valbert, acertou com o Márcio Vitor, eu não paguei não, mas quem tá pedindo, tá acertou pedindo. com o sonoplasta outro, e agora quero ver se a banda vai opinar, se você dança bem ou não. O pessoal já teve o Márcio presenciou Vitor, o pessoal. agora quero o grupo É Diferente. Dança aí, vamos de música, gente. Já que é sexta-feira, vamos de sextou, né? Sextou,
O pagodinho é diferente, pode vir que a chapa quente é nesse clima que eu já tô. Sextou, No calor da batucada, a cerveja tá gelada e o pagode começou. Sextou, pagodinho é diferente, pode vir que a chapa é quente nesse clima que eu já tô. sextou. No calor da batucada, a cerveja tá gelada e o pagode começou. Trabalho duro a semana inteira, de segunda a sexta é ralação, é no batente. Mas minha cabeça não sai da sexta-feira, contando as horas pro fim do expediente. Chega em casa cansado, bateu aquela sede e do nada o meu celular tocou. Alô, Bachola, se arruma que eu já tô chegando porque hoje tem pagode. Sextou. O pagodinho é diferente, pode vir que a chapa é quente nesse clima que eu Vai já lá, tô. vai lá. No calor da batucada, a cerveja tá gelada e o pagode começou. Sextou, Pagodinho é diferente, pode vir que a chapa é quente nesse clima que eu já tô. sextou. No calor da Essa é batucada, a nossa, hein? cerveja tá gelada e o pagode começou. Sextou. Gente, muito boa, viu? Parabéns, ó. Música autoral aí. Agora eu quero saber a opinião de vocês. Márcio Vitor disse. Não precisa repetir seu sonoplasta, por favor. Jaqueline, Lohan, quebra tudo. Sabe dançar demais. Dança Até bem eu ou tô não enjoando. dança bem? O Éder Dança, olhou Jô. assim, Dança Éder olhou bem, dança assim, bem. ó. Aí, ó. Ele samba muito, samba muito. Tá vendo aí? Samba Samba muito, no pé ele né? tem. Olha Muito aí. obrigado. Agora eu quero saber de Pessoal, vocês. qual a Vocês opinião? dançam também muito? Ou não? Eu prefiro ficar aqui. Então, por isso, né? Eu elogio, meu amigo. Já que o Márcio Vitor, então, acho que foi uma Jaqueline, negociação aí. Menino, de Lohan, novo quebra isso, tudo. pelo Sabe amor de dançar Deus. Nem eu tô Gente, aguentando também. Nem você que tá Nem- sendo elogiado tá nem- aguentando, né? Nem o elogiado tá aguentando, Valbert, pelo amor de Deus. E tá querendo dinheiro emprestado, Jaqueline, tô vendo. Não, já tô vendo de novo, nem o próprio elogiado tá querendo mais. Tanto elogio. Oxi, toda hora, Jaqueline, toda hora. Menino, pelo Lohan, amor quebra não, tem tudo. condição. Sabe dançar demais. Tem condições, não, menino. Vamos de música. É diferente o som. É diferente. Pra vocês. Eu que sempre fui além por você, em busca da felicidade, e hoje procuro uma saída. Não vejo mais sinceridade, virou rotina as nossas brigas. Sei que dentro de O grupo É Diferente. Vamos lá, É Diferente, o grupo que vai ter uma super apresentação logo mais à noite, não é mesmo, meninos? Exatamente. Vamos fazer Hoje- o convite para essa turma de casa, né? Vamos, hoje, a partir das 22 horas, tem lá na Vibe, É Diferente, Rodriguinho, DJ Luquinhas e todos vocês que estão assistindo aí são os nossos convidados. Mandar um alô, DJ Luquinhas, grande amigo, né, Lohan? Ele chama bicho feio. Como é, menino? Ele diz assim, fala bicho feio, aí eu só chamo ele de bicho feio. Ele chama todo mundo bicho feio. E aí, bicho feio? Pois é, tá vendo? Então, ó, gente, todo mundo convidado. Muito obrigada a todos vocês que estão nos acompanhando. A semana foi especial. A gente só tem que agradecer esse carinho, essa audiência, né? Só não vou agradecer esse sonopático que eu já enjoei, que Eu hoje também. ele veio com um negócio que nem Jaqueline, eu... Não tem Lohan, condições. quebra que tudo. hoje... Sabe dançar Não, demais. gente, não tô aguentando mais. Tô desconfortável. Eu tô desconfortável no programa. Tá desconfortável, não tá, amigo? Já tá demais. Tá Já... muito na cara que eu tô pagando esse cara. Tá, eu nem tô. Eu não Depois queria vai me dizer cobrar. isso. Depois vai Eu me não cobrar. queria dizer isso, entendeu? Mas agora ficou na cara. Ó, vamos agradecer esse carinho, essa audiência dessa turma, né, Com Lohan? certeza. Muito obrigado, gente. Bom final de semana. E a gente encerra, né, já desse jeito, né, Ié? É diferente. Vamos de música, vamos dançar. Beijos. Até segunda, se Deus permitir, gente. É diferente. A noite cai, o clima é de samba. A chapa é quente, vem com a gente nessa onda.